Não, mas tá bem na pontinha, bem na pontinha. Ah, eu tomei dos caras, mano. Ah, tomei da casa, mano. Ah, não acredito. Quebrou a janela, só tem cara aí. Nessa, deve ser nessa casa. Direito, tá no murinho. Eu sei, mas tem cara na minha. Eu sei. Aí é nessa casa aí. Eu sei, caralho. Ó. Caralho. É? Não entendi pra onde ele tava olhando. Ele tem flor. Tem nada. Tem munição. É pra coletivo. Ó, marcar, tem um cara aqui, ó. Eu acho que tem cara aí embaixo, ó. Olha pra baixo de novo. Olha, deixa eu salvar esses dois. Tem gás chegando. Bem na neve. Zona segura realocada. Aí, ó. Viu? Mas ele não tá. Ah, calma aí. Ah, ali, ó. Não é se focar lá primeiro. Ele vai. Ele pulou da montanha, ele vai ter que dar uma volta, mano. Não, ele vai morrer no verso. Não, tá tentando jogar em você os bagulho, mas não vai alcançar. Tá se movendo. Nossa, que abertaço. Não tô dando nessa coisa. Ó, para lá. Vai estar entrando na casa que você vai. Vai entrar na casa já. Eita porra, você pega todo mundo de lado, Leozinho. Sobe na casa, isso. Tá subindo aí. Cinco permanecem, atenção! Meu Deus! Boa, Leozinho! Nossa, caralho! Tá forte! Tony Boy! Caralho, é classe do Tony Boy, porra! A porra! A porra! Tony Boy! Caralho, opa. Sério, eu não tô entendendo. Não tô entendendo. Não, manito, não, manito, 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 não, não, não. Morreu cedo, tá ligado? Aí não deu tempo pro Melo, né, Melo? Fudeu, né, Melo? Não, manito, não, manito, manito.